animatrônicos de Five Nights at Candy's e seus personagens favoritos. Candy, Mongo. Cindy, Mulher Maravilha. Chester, Woody. Blank, Mario. Pinguim, Siren Head. Old Candy, Homem-Aranha. Rat, Mickey Mouse. Cat, Menino Gato. Vinny, Buzz Lightyear. Markiplier, Batman. Scribblenetti, Elsa. New Candy, Pikachu. New Cindy, Mônica. Shadow Candy, Kid Danger. Shadow Rat, Minnie. Shadow Cat, Gato de Botas. Candy Estragado, Cebolinha. Cindy Estragada, Masha. Chester Estragado, Gumball. Blank Estragado, Bendy. Pinguim Estragado, Homem de Ferro. Monster Rat, Anna. Monster Cat, Cat Noir. Monster Vini, Olaf. Lollipop, Urso. Funtime Cindy, Ladybug. Funtime Candy, Drongo. E aí, o seu personagem favorito apareceu aqui no vídeo? Deixa aqui nos comentários qual é o seu personagem favorito. E não se esqueça, se você gostou muito desse vídeo, deixa o joinha e se inscreve aqui no canal da Alice, tá bom? Até o próximo vídeo e tchau!